Boa tarde, gente. Como vocês estão? Tudo bem? Bom, hoje eu fui no sacolão. Já vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Fui finalmente fazer o sacolão, porque fazia desde a praia que eu não fazia sacolão. Tava precisando. E aí, gente, eu vou fazer hoje. Ainda pensei agora. Falei, caramba, né? No último vlog eu fiz carne moída. Eu vou fazer nesse carne moída também. Mas é que eu vou refogar esse meio quilo de carne moída que eu tenho congelado. Porque eu quero fazer hoje uma torta. E a gente comprou... Quer ver? Deixa eu até mostrar pra vocês. Tá esquentando minha panela ali. A gente comprou essas tortilhas pra fazer burrito. Ou então... Ah, o que quiser de comida mexicana, sabe? E aí vai a carne moída. Então uma parte eu vou separar pra fazer o recheio da torta. E a outra metade eu vou temperar. Vou colocar milho pra gente comer mais... É, ou agora no almoço, ou à noite, não sei. Esse burrito ou esse coisinho mexicano, tá? Então vocês vão me acompanhar. E eu também vou limpar o meu congelador, porque tá, vocês vão ver depois, tá uma nojeira. Então bora lá que minha panela aqui já tá esquentando até demais. Eu já refoguei a carne, como vocês podem ver. E aí agora eu coloquei tomate, coloquei cebola, alho. E coloquei dois cubinhos aqui, ó, de extrato de tomate, que eu deixo congelado, gente. Deixa eu colocar um pouquinho de água agora pra... Pra esse molho de tomate também ficar fluido, né? E fazer tipo um molhinho. Eu não quero nada muito molhudo. Eu quero só uma... Como se fosse uma carne moída mais cremosinha, sabe? Aí vamos ver se precisar. Eu coloco mais um pouquinho de extrato. Eu vou deixar isso aqui cozinhar. E depois eu vou acrescentar milho. Eu já coloquei sal também. Vou colocar uma pimentinha do reino agora. Carninha pronta. Olha que graça com milho, gente. Eu aproveitei, né? Que eu tirei essas alfaces aqui pra gente poder fazer o nosso lanchinho. Já tirei todo o pé, né, desfoliei todo o pé, coloquei aqui numa bacia com água e água sanitária. Aí deixa 15 minutinhos, depois lava bem, tá desinfetado, aí eu vou colocar, tentar, né, fazer caber nesse pote aqui, ó, preciso comprar um pote maior. E aí eu mostro pra vocês como é que eu vou armazenar. Essa dica é velha, mas sempre tem alguém que não sabe, né, então a gente, é bom a gente repassar, porque aí sempre tem saladinha fresca na geladeira. Essa daqui é a tortilha que a gente comprou. É tipo um Rapidez, mas eu queria saber se era diferente do Rapidez, por isso que a gente comprou dessa. Borrifei um pouquinho de água, tô colocando na frigideira, fala pra deixar, sei lá, 10 segundos de cada lado. Aí de um lado já deu, aí do outro lado. E fazer isso com quantas quiser. Aqui tem a carne, eu também ralei um pouquinho de mussarela. E pode colocar tomate também se quiser, preciso cortar. E alface, acho que é isso. Por que eu tô fazendo isso? Porque eu tô seguindo... Essa foto aqui, ó, tem carne, milho, tomate e queijo. Só não tem alface, mas ela vai colocar alface. Olha o que é minha cachorrinha Lana, que você sempre pergunta nos comentários. Ah, cadê a Lana? Cadê a Lana? Tá aqui, gente. Tanto é que ela tá aqui, ó. Que olha o que ela fez com a borracha da minha lave-seca. Ela comeu, ó. Ela acabou com a minha borracha. Então eu tô faz uma semana sem lavar roupa. Eu levei na minha mãe duas vezes roupa pra lavar. E depois eu não levei mais. O meu cesto está cheio. A roupa da Olivia está cheia. A roupa íntima tá cheia. Pano de prato até que não. Pano de chão, toalhinha, tudo cheio. Aí compramos a borracha nova. O técnico vai vir instalar hoje. Dá-lhe roupa pra eu lavar, né? Dá-lhe roupa. Mas tá bom, pelo menos conseguimos achar. Não estávamos achando a borracha. Nem ele com o fornecedor dele estava achando a bendita da borracha. Olha, gente. 2021 começou bombando por aqui, viu? Tô aqui com loucinha pra lavar. Mas eu já coloquei dos dois maços de salsinha e cebolinha que eu comprei. De molho na água sanitária também. Eu gosto de depois deixar secando no pano de prato. Deixar bem sequinho e picar tudo. E congelar, gente. Porque...
pra mim não funciona na geladeira, porque tem muitos dias que eu acabo que eu não cozinho, peço marmita porque tá na correria e estraga. Então eu prefiro congelar. Eu mostro pra vocês, tá? Quando eu for fazer. Aí aqui, gente, as comprinhas que eu fiz, ó, o alface que tá aqui, eu coloquei. Eu como a minha centrífuga de salada quebrou, eu coloquei no meu escorredor de macarrão. E tá escorrendo a água aqui, vou deixar aqui por umas horinhas até sair toda a água pra eu poder guardar. Aí eu comprei tomate, um pouquinho de quiabo, batata, vagem, abobrinha, cebola e fruta. Eu comprei melão, mamão, banana pra amadurecer, porque ainda tenho três aqui, pêssego, kiwi, manga, maçã, morango e lichia pra mim, que só eu gosto de lichia nessa casa. Olivia não gostou, Neto não gosta e eu agradeço, porque aí eu como sozinha, eu amo lichia. Ah, comprei ovos também. Gente, lavadinho, higienizado e enxaguei várias vezes aqui o cheiro verde. Tem dois maços aqui, bastantão. E agora o que eu faço? Eu estendi aqui dois panos de pratos limpos, limpíssimos. E assim, pra não ocupar muito espaço com os caule, né? Caule? Como chama isso, gente? Talo. Eu não uso talo. Tem gente que usa, eu não uso. Eu uso só as folhinhas mesmo. Então o que eu faço? Eu, que nem aqui, ó. Eu vou cortar aqui pra secar. E o resto eu jogo fora. Mas aí, gente, é preferência, tá? Então, ó, eu corto assim. Isso aqui poderia fazer alguma coisa? Poderia, mas não uso, tá? Jogo fora mesmo. Então, eu vou soltando as folhinhas. Eu vou olhando agora o que tá bom, o que não tá. Se tem alguma que tá estragadinha. E vou colocando aqui no paninho de prato. Pra secar, gente. Porque se eu picar essa salsinha toda molhada desse jeito, ela vira um bloco de gelo que eu não consigo soltar na hora que eu preciso cozinhar. Então ela bem sequinha, ela fica soltinha no congelador, tá? Na hora que você congela. Eu vou mostrar pra vocês depois. Então, ó, tem uma folhinha aqui estragada, ó. Tiro. E as outras eu coloco aqui no paninho. Eu vou colocar no paninho pra escorrer e depois eu venho com o paninho assim batendo e secando, tá bom? Então eu vou tirar aqui todas essas folhinhas. É um trabalho de paciência, gente. Mas é bom que fica um tempão com salsinha e cebolinha, no caso, que a cebolinha é só picar, né? Não preciso fazer isso. No meu congelador eu tenho sempre pra colocar na minha comidinha. Que, gente, uma comida com salsinha e cebolinha, eu não gosto de coentro, mas salsinha e cebolinha, cara, é muito bom. E faz um tempão que eu tô sem, que eu sempre esquecia de comprar. Então, vambora. Vou picar aqui tudo. Ó, gente, então no potinho assim eu coloco duas folhas de papel toalha e venho colocando as folhas de alface. Não é aconselhável colocar muitas folhas, tá? Como isso aqui tá grandona, eu vou colocar só essas duas. Aí você vem com uma folha de papel toalha. O papel toalha vai absorvendo a umidade que ainda resta, né? Na folha, que nem o meu aqui não ficou super sequinho não, mas não tem problema. Aí eu vou colocando, ó, uma camada de alface e uma de papel toalha. Aí a gente coloca aqui também duas. Umas folhas de papel. Deixa eu pegar a tampa. Coloca os papéis pra dentro e a gente coloca a tampa. E aí, gente, eu não sei qual é a explicação científica, tá? Mas deram essa dica e eu senti diferença. É guardar com a tampa pra baixo. Acredito que é porque a umidade daqui, que seria o fundo, vai descendo, né? E a gente vai usando primeiro essas daqui. Não sei. Então eu guardo sempre assim e dura uma semana. Perfeito. A alfacinha na geladeira. Bom dia, amigas! Hoje é outro dia. Não consegui limpar o congelador ontem, não consegui picar a salsinha, ó. Ela tá aqui, ó, deixei ela cobertinha, vou picar ela hoje. E olha só isso, o rapaz acabou de sair daqui, o técnico da máquina, trocou a borracha da minha máquina, graças a Deus, era pra ele ter vindo ontem, mas caiu o maior temporal e ele não conseguiu vir. Aí olha só. Ele colocou tudo pra cá, né, na cozinha, pra poder arrumar lá a máquina, que teve que abrir a máquina, né? Eu só tenho tudo isso de roupa pra lavar, tá, gente? E tá terminando um ciclo aqui que ele colocou pra fazer o teste. E é isso, gente.
Lerê, lerê hoje. Vai dar tudo certo. Eu não vejo a hora de me livrar dessas roupas, porque a gente tem muita roupa. E a Olivia vai me ajudar, né? Então bora lá. Eu já tô picando a salsinha, ó, já piquei um pouco aqui, embaixo tem cebolinha, eu dividi a cebolinha que eu tinha nesses dois potinhos. E aí como que eu faço? Eu pego um pouquinho de salsinha, aí, gente, eu vou tentando dar uma enrolada, sabe assim? Pra juntar meio que todo mundo. Aí uma faca um pouquinho mais afiada, eu vou cortando assim, ó, então ela vai facilitando, porque como ela tá meio que num rolinho, você já consegue cortar um monte ao mesmo tempo. Aí, a partir daqui, não dá mais pra enrolar porque eu já piquei, né? Eu pego a faca, encosto aqui, encosto o dorso aqui da minha mão aqui e vou fazendo assim, ó. Deixa eu tentar fazer sem tampar, né, com a mão. Ó. Limpo. Aí eu junto pra cá, porque as folhas vão pra beiradinha, vou juntando aqui pro meio e vou só batendo a faca assim pra ficar bem pequenininha. Eu gosto de salsinha bem pequenininha, cortadinha bem miudinha, tá? Se você gosta dela maior, você vai medindo aí na hora do teu corte, tá? E a faca, deixa eu mostrar aqui. Eu não vou só fazendo assim, eu vou meio que escorregando a faca assim, tá? Pra realmente cortar. Eu vou colocar aqui dentro, vou mostrar pra vocês. Vou colocar aqui dentro. E é assim que eu congelo, gente. Tampei, vou etiquetar e aí congelar. Então eu vou picar tudo e já volto mostrar pra vocês os dois potinhos prontos, tá? Ó, meninas, eu escrevi aqui na minha etiquetinha, salsinha. É cheiro verde, mas eu escrevi salsinha. A data de hoje. Essas embalagens aqui, gente, são boas porque a gente lava de novo, tá? Elas são descartáveis, mas assim, na minha opinião, só é descartável quando ela quebra, porque dá pra super usar outras vezes, tá? Aí eu ponho aqui. Ó, gente. E aí fica assim. Já tô com os meus cabelos aqui tudo pra cima. Que calor que tá hoje, gente. Vamos finalmente fazer a saga do congelador? Vamos. Então, vambora. Vou tirar tudo, limpar e organizar, porque tá bagunçado. Bora. Amigas, posso ouvir um glória? Parece que tá bagunçada, mas não tá. Tá organizada do meu jeito. Então aqui embaixo, gente, ficam as carnes. Aqui são as comidinhas congeladas da Olivia, gente. Então aqui eu tenho molho de tomate, quibinho, feijão. Aqui são bolinhos de banana, que eu ensinei lá no meu Instagram. Me segue lá, gente, que eu dou várias receitinhas pra beber lá que eu faço pra Olivia. Aqui é extrato, já não é mais pra Olivia, mas eu coloquei também no saquinho, extrato de tomate. Aqui é um quibe de forno, que tá separadinho em plástico filme. Aqui é... isso, gente, carne moída, que eu esqueci de etiquetar. E aqui é hamburguinho de carne. Aqui em cima eu deixei a salsinha, né, como eu falei pra vocês. Tem o macarrão fresco, que eu congelo quando sobra. Mandioquinha, feijão lá atrás também, mandioquinha aqui na frente. Um restinho de couve-flor, cenoura, que eu comprei da uma última vez ela assim congelada. E pimentão. Finalmente, gente, glória a Deus, tava aqui, ó, tudo melecado de sangue, coisa mais nojenta. Graças a Deus, tarefa concluída. Meninas, vou finalizar o vlog por aqui então. A minha casa tá de ponta cabeça, tá? Não tô finalizando porque a casa tá em ordem, não, ó. A louça eu não consegui lavar, essa pia tá o caos. Tô na terceira máquina cheia de roupa, agora eu tô lavando tapetinhos. Já lavei roupa da Olivia, estendi. Vai chover. Então,
eu vou ter que colocar tudo pra dentro. Mas eu já quero finalizar o vlog porque... ai, gente, eu tô cansada, sinceramente. E eu ia limpar o chão hoje, mas eu nem vou limpar. Tô muito cansada, vou deixar pra amanhã. Então é isso, gente. Obrigada por ter me acompanhado nesses 2 dias. Espero que as dicas aqui possam ajudar vocês de alguma forma. Se ajudou ou se você faz de alguma coisa de algum jeito diferente, me conta aqui nos comentários. É muito importante esse retorno de vocês pra mim. E é isso, gente. Um beijo, obrigada por ter assistido. A gente se vê então no próximo vlog. Tchau! Tchau!